Massa, mais um videozinho massa aqui pra vocês. Também vou deixar na descrição o canal do meu câmera, que também tá me dando uma força aí. E tamo junto. Pra quem não me segue na rede social, vou deixar também tudo na descrição. Bonitinho, vai tá passando aqui. Aqui, beleza? Eu falo que eu sou bonito. Sei lá, que eu sou bonito, alguma coisa assim. Mentir não vale, pra mentir não vale. Pra vocês que querem conhecer também o canal do Thiago, também vou deixar na descrição aqui. Meu parceiro também tá me dando uma força aí. Abaixa essa merda. E tamo junto. Não esquece de deixar o like, se inscreve no canal, compartilha pra geral. Petralha. Tamo junto. Oi. Gira, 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 gira. Metralha. De novo, é? Peraí. Ei, tu tá atrapalhando demais. Vou botar preto nessa parte. Tu tá atrapalhando demais, viu? Gira, meu câmera. Gira, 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 gira. Vem sentando e rebola, e tu tá na gaiola. E aí, gostou? Vem sentando e rebola, ei, tá na gaiola, ei, tá na gaiola. Sentando, sentando e rebola, ei, tá na gaiola, ei, tá na gaiola. Sentando, sentando e rebola. Vai descendo a danadinha. Meu parceiro, beleza, cara? Meu irmão, já faz um tempo aqui que eu tô procurando o parque. Sabe informar mais ou menos onde é? Me solta, porra! Me solta, porra! Ai, me solta, porra! Pode lá, gente, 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 pode lá, gente, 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 pode lá, gente, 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 pode lá, gente, lá, gente, lá, gente, lá, gente, lá, gente, lá, gente, lá, gente. Olha só, olha só. Dentro do carro, hoje vai ter putaria. Dentro do carro, hoje vai ter putaria. Dentro do carro, hoje vai ter putaria. Senta, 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 senta pra valer a pena. Senta, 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 senta. Senta, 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 senta pra valer a pena. Senta, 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 senta. Senta, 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 senta pra valer a pena. Senta, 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 senta. Dentro do carro. Senta, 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 senta pra valer a... Brother, não é que eu amo ela, mas é que com ela eu tenho sempre uma transa garantida. Não é que eu amo ela, é que com ela eu tinha sempre uma transa garantida. E não é que eu amo ela, é que com ela eu tinha sempre uma transa garantida. E não é que eu amo ela, é que com ela eu tinha sempre uma transa garantida.